aí, pessoal, tudo beleza? Tudo tranquilo? O negócio tá muito alto. Pera aí. Deixa eu abaixar o som da bosta do negócio. Beleza. Tô voltando aqui com Cavaleiros do Zodíaco. Acho que não sei se vai dar merda. É bolinha. Vai dar umas travadinhas, mas é normal. Porque eu coloquei pra rodar dois threads. Deixa eu ver aqui. Pra dar um loading. Eu penso que é loading, né? Não, vamos pular. Não sei se eu coloquei novo game. Depois de Não. passar pela quarta Beleza. casa, Câncer, Seiya foi para a quinta casa, Leão. A casa de Leão, Aiolia, surgiu totalmente mudada. Ele varreu Seiya e está sedento de sangue. Seiya elevou seu cosmo graças à energia de Marin. Finalmente pude ver os golpes da velocidade da luz. Leão tenta matar Seiya. Beleza, vai ser uma disputa bem. Você jurou a Saori? Seria fiel a ela? Você descobriu que o Mestre Ares é mau, não descobriu? Está aparecendo outra pessoa. O que aconteceu com você, Aioria? Por favor, me diga! Morra, Seiya! Espere! Ah, o Cassius vai lutar com ele. Eu não sei se a gente vai usar o Cassius pra matar. Acho que não. Cassius. Eu estou fazendo isso com você. Estou fazendo com China. Seiya, eu vou segurá-lo. Você vai embora daqui. A Aioria, o Cavaleiro de Ouro, está sob controle do Santo Imperial, do Mestre Ares. Ele não voltará ao normal enquanto não matar alguém pessoalmente. Depressa, eu me encarrego dele. Fuja! Mas Cassius, o quê? Cassius, me solte! Ninguém se viu! Oh, não! Morra! Mas Cassius, o quê? Ele acabou morrendo. É muito triste essa cena. A Ioria não pode quebrar o efeito enquanto alguém não morrer perante os seus olhos. Assim obrigada ao Facebook. Muito obrigada. Esquisito essa história que o Saiba ele acorda, né? Quando o Cassius morre. Está na hora de pôr um fim neste jogo e acabar de uma vez com você. Relâmpago de plasma! Nossa. Só mais uma vez. Só mais uma vez, eu já ouvi isso antes. Beleza, agora a gente vai lutar com ele.
Deixa eu ver, que horas são aqui? Agora é 7h51 de domingo. Ready? Não lembro mais os comandos pra variar. Não! Evasiva. Ah tá, eu sei fazer evasiva. Nossa, faz tanto tempo que eu não jogo. Ah tá. Eu tô confundindo com deados por isso. Não! Sem lag, sem lag. Ok, obrigado. Ah, fodeu. Não, não. Sem lag, por favor. Vai, tiozão. Vai, tiozão. Não. Vamos ver se a gente consegue. Aí, conseguimos. Beleza, sem precisar de disputa, é nóis. Ah, eu esqueci que tinha uns outros botões. Não! Isso aí, a gente matou ele? Ah, claro que não, né? Será que o vídeo tá cortado? Não, acho que não. Isso, obrigado. Obrigado pelo... Eu acho que a gente ainda vai ter uma ajudinha da Saori. E a gente já pode ativar o outro... Não, filha da puta. Não! Toma! Não! Ah, eu morri! Não, eu morri! Eu não era pra morrer, mas... Seia. A gente levanta, a gente levanta! Vai, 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 vai! Vai, Seia! Isso mesmo, vamos upar até o final! Encoxada de Pegasus! É nóis. Beleza. Ah, não. Pelo amor de Deus. Ah, morreu, né? Morreu. É isso. Lutarei quantas vezes for preciso pra proteger a Saori. É, ficou meio desencaixada essa voz aí, mas tá bom. Então a gente passou aqui dessa parte. Aioria. Então o Aiora voltou à sua consciência. O que houve comigo? Aioria, estou vendo que finalmente voltou ao normal. É, mas o Cassius acabou morrendo, né? Por causa dessas estripulias. Não se entregue agora! Cassius! Cassius! Cassius, chegou a hora de você se transformar numa estrela e proteger a China. Acho que a China, não sei se a China tinha morrido nesse negócio. Cassius. Ah não, a China não tinha morrido. Obrigado, não. Ela Cassius. Só sumiu, eu acho. Você salvou a minha vida. Nós temos de nos apressar e chegar à sexta casa. Do contrário, a Saori morrerá. Espere. Não se esqueçam de uma coisa. Não devem deixar que ele abra os olhos. Quando ele abre os olhos, todos em volta dele morrem. Opa! Um spoiler do próximo vídeo. Vamos ver qual que é o nosso negócio. Ranking. A gente liberou o Cavaleiro de Leão. E muitas outras coisas.
No próximo episódio, então, vamos ver. Os Cavaleiros do Zodíaco. Kiki move corajosamente por amizade. Oh, obrigado pelo spoiler. Já estamos sentindo o Cosmo nesse exato momento. Né? Com esta coisa maravilhosa. E a gente vai salvar aqui. Agora eu não lembro mais qual que é. É sobre escrever, beleza. A gente salvou aqui. E a gente vai ficar por aqui. Claro que vai ter mais 6 vídeos, né, de Cavaleiros do Zodíaco, que agora a gente vai pra sexta casa. E vai ter mais 6. Mas foi bom, né, a Casa de Leão, que é onde o Ayori aprendeu que não pode ser controlado facilmente. E agora vou comer um rango, né, porque tá difícil, né. Agora a próxima teoria que eu ia falar... Eu não sei quando que esse vídeo vai ser postado, então pode ser que, vou ver daqui mais ou menos um mês, não sei se vai ser antes ou depois do unboxing. Enfim, pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu quero trazer uma série nova no canal, mas eu quero trazer um jogo assim, um jogo de terror. Um jogo de terror bem sussa, porque Resident Evil 4 não é terror assim, então eu gosto muito de jogo de terror. Então, se vocês me sugerirem através desse vídeo, porque acho que vai demorar um pouco de eu terminar Resident Evil 4, mas eu quero estar fazendo esses outros vídeos, porque eu sei que Cavaleiros do Zodíaco eu vou terminar rapidão. Agora, sem me estender muito, eu vou terminar o vídeo. Vocês deixam na descrição o que eu devo jogar, porque meu PC é da NASA, vai rodar tudo, menos Daylight, porque Daylight... Daylight precisa de 2 GB pra rodar, então Daylight tá... É, Daylight não dá. Qualquer outro jogo, eu vou ficando por aqui. Nossa, eu já falei isso umas 500 vezes. Mas agora é sério. Então, falou, valeu, fui!